Olá pessoal, tudo bem? Daniel Neves em mais um vídeo. Pessoal, hoje, quinta-feira, dia 5 de setembro de 2024. Vou estar fazendo mais um saque aqui da Conecta. Faltam agora poucos dias para a nova interface, onde vai ficar tudo ainda muito melhor. O negócio está fantástico. Então, vamos lá. eu estou aqui em das minhas contas, Tether. Veja aqui que eu tenho 12 USDT. Então eu vou estar tá fazendo o saque e vai vir para cá. Então tenho 12, então vamos lá na Conecta. Está aqui a interface da Conecta. E eu vou clicar aqui em afiliados. 9 dias para nova interface. Show de bola, viu? Já estava bom. Imagina agora com 7 níveis e com as melhorias que serão feitas. Então tá aqui nessa conta eu tenho 13 indicados. E tem aqui ó, 105 dólares de bônus de rede que eu vou estar tá sacando. Eu estou sacando acima de 100, é apenas uma opção. Se você tiver um dólar, você já pode sacar. Qualquer valor você pode sacar, não tem, não tem mínimo, tá bom? Então vou clicar aqui em Withdraw Balance. Vou confirmar aqui o saque. Mas é muito bom acordar de manhã e já ter 100 dólares para sacar. Vou confirmar. Mas isso não é por acaso que acontece. Isso daí porque você acreditou no sistema, entendeu e trabalhar. Vai convidando os amigos, ajudando os amigos a também ganhar dinheiro. É muito simples, mas não acontece por acaso. Isso se chama trabalho. Então, vamos lá. Então, baixei, vou atualizar a página, recarregar. Se esse é o primeiro vídeo que você está vendo, tem os dias anteriores também, que eu estou fazendo todo dia um saque, tá? E abaixo desse vídeo tem mais explicações como funciona o sistema plano de marketing tudo mais e tendo dúvidas é só entrar em contato então tá aqui vou clicar aqui em afiliados veja que aqui agora vai estar tá zerado então tá aqui zerou ah já entrou 54 centavos ó já entrou um pouquinho aqui fantástico né então vou fechar e agora vou clicar aqui na moedinha então já tem aqui o SD Coin ó, disponível 103 dólares ter os 12. Então agora eu vou mandar para minha metamask esse dinheiro. Venho aqui em Swapbook. Como que está esse capital? Aqui ele está em USD Coin. Porque os nossos ganhos sobre o nosso investimento, os ganhos que vêm das arbitragens são em USD Coin. Nós colocamos esse coin e ganhamos em USD Coin. Então, aqui eu tenho que fazer um swap de USD Coin para USDT. Então eu vou inverter aqui. Para ficar mais fácil, aqui onde está CBC, vou colocar o SD Coin. Então ficou agora aqui ó, o SD Coin para o SDT, que é o que vai para dentro da minha carteira da Metamask. Vou colocar aqui o valor, quanto que sobrou líquido, líquido, deixa eu ver novamente aqui. 103. Vou colocar redondo 103. 103. Verificar se em assim, cima e baixo está igual. Confirmar swap. Aqui o descritivo você confirma novamente ó, o SD Coin 103 para o SDT 103 também. Confirmar tudo que você vai fazer aqui tem que ter a sua autorização. Que aqui você trabalha dentro da rede Poligon, hoje é a maior rede. Aprovar tudo é interligado à sua carteira, a carteira que você fez o cadastro. Que esse cadastro fica dentro da Polygon, Nada pode ser mudado não tem como mudar tudo que você faz é interligado à sua carteira total segurança agora está abrindo uma ordem para Polygon para Polygon fazer esse Swap tá Swap significa troca Aqui mais uma confirmação lembrando que na sua metamask e aqui na plataforma né dentro da Polygon você sempre tem que ter um pouquinho de matic que agora é pouco tá que é o combustível da rede poligon. Então você tem que sempre observar se tem saldo. Senão, na hora que vai fazer a operação, ele não conclui porque não tem saldo ali da hoje agora é pouco, né? Para fazer o pagamento do combustível. Então tá aqui aberto uma swap de 103 USD Coin para 103 USDT. Agora é só aguardar a poligon concluir esse swap. Esse dinheiro já vai estar na minha conta da MetaMask para mim fazer o, o que eu quiser com ele. Lembrando que aqui o capital que fica para fazer as arbitragens está tudo na sua carteira, na sua carteira da MetaMask, né? Que envia para Polygon, tudo interligado na sua carteira da MetaMask. Então nós temos aqui é total segurança. Analise o plano de marketing, conheça tudo, analise tudo direitinho. Para você compreender como esse negócio é fantástico e seguro. E rende aí a média de 10 a 15% ao mês, no mínimo. tá Tem contas que às vezes dá 18%, 20%. Mas a gente fala 10 a 15% para não ter problema de, de falar algo que não se compra depois. E mais um bônus de rede, que você convidando amigos, você ganha também um percentual dos ganhos que ele obtém sem tirar do dele. Se ele ganhou 20% no mês, não vai tirar do dele. Você vai ganhar ali 15% dos ganhos que ele obteve, entendeu? Negócio muito bom. Eu vou atualizar a página aqui para ver se já finalizou. Clica aqui nos três pontinhos, recarregar. Esse sistema é show de bola. E agora com as melhorias, nossa, fantástico, viu? Vou clicar aqui na moedinha do SD Coin. E aqui Tether, ó. Ah, tá com 115, então já foi para lá, vou verificar aqui na Metamask ó. Vou clicar aqui na Metamask, Aí, ó, tem 12 dólares, aguardar atualização Eu pedi mais 103, então 12 mais 103 tem que ir para 115 Pronto, atualizou, 115 USDT Meu, fantástico, eu a cada dia gosto mais desse sistema Tendo um capital numa carteira aqui ó descentralizada que só eu tenho acesso, isso é bom demais. Então tá aí mais um saque como prometido, fazendo um saque por dia e é maravilhoso acordar e ter $100 dólares para sacar todo dia. Você pode fazer isso também? Com certeza, se eu fiz, basta ir convidando os amigos, faz o seu investimento, Ganhe aí de 10% a 15% no seu investimento e vai ganhando também por ajudar o maior número de pessoas que você puder. Ok? Sou Daniel Neves. Nos encontramos no próximo vídeo.